Neste vídeo, nós vamos falar sobre os sistemas de posicionamento global que nós possuímos em nossos dispositivos, que são o GPS, o GLONASS, o COMPASS, que também é conhecido como Beidou, e o sistema Galileu. Também falaremos de sistemas e tecnologias que melhoram seu rastreamento, junto com a experiência do usuário em aplicativos que necessitam da sua localização, como Uber, Waze, 99, entre outros. Olha, eu já posso dizer que o vídeo está bem completo e ele vai melhorar muito a sua vida, tanto no dia a dia como na hora de você for comprar aquele celular que você quer tanto. Então, deixe o like, compartilhe o vídeo, olhe os comentários e escreva se você gostou ou não do vídeo. E caso você queira mais informação de qualidade, se inscreva no canal. Eu sou João Pedro, seu apresentador, e bora pro vídeo. GPS, como o próprio nome diz, é um sistema de posicionamento global em português. Na prática, ele é o sistema que a maioria das pessoas usam, mas não sabem a sua história, suas vantagens e o seu uso. E não poderíamos começar a falar da tecnologia em si sem falar da sua história. Ele é o sistema de navegação via satélite estadunidense, ou seja, este sistema e tecnologia é dos Estados Unidos. Ele foi desenvolvido inicialmente para o uso militar, tendo bilhões investidos em seu desenvolvimento, e inaugurado somente no ano de 1973 para o uso militar dos Estados Unidos. Somente no ano de 1983 ele foi liberado para o público global poder usá-lo. Porém, ele possui restrições para o seu uso, e tem restrições também na sua precisão para todas as pessoas e usos que não sejam do Exército dos Estados Unidos, ou seja, pessoas que não são do Exército dos Estados Unidos e que não estejam em missão. Além dessas restrições, a sua operação para o público geral pode ser restringida e até mesmo desativada se os Estados Unidos estiverem em guerras ou com algum objetivo militar. Esse foi o principal motivo para a elaboração de outros sistemas de navegação via satélite, os quais são o GLONASS, o Galileu e o COMPASS, que falaremos posteriormente, ou seja, após falarmos do GPS. O GPS foi uma revolução, pois foi o sistema de posicionamento global via satélite que conseguia rastrear e orientar as pessoas para alguma localização específica do mundo. Mas além disso, sua vantagem também é a possibilidade de se rastrear algo sem necessariamente precisar de internet. Atualmente, ele é o sistema mais usado e que conta com mais de 30 satélites em órbita. Ele funciona através do envio de horário para o seu dispositivo ou para um dispositivo qualquer e calcula quanto tempo que levou para esta transmissão acontecer. Para a transmissão e o cálculo da sua localização correr bem, é necessário um mínimo de 3 satélites, sendo o ideal 4 deles para fazer localização de onde o dispositivo está. Esse é um dos fatores que não faz necessário o uso de internet para sua localização. O GPS é uma melhoria no sistema de navegação via satélite do sistema de posicionamento global, ou simplesmente uma melhoria para os GPS dos Estados Unidos. Essa tecnologia diminui o tempo necessário para você fazer conexão com o satélite, como também melhora a precisão de rastreamento, ou seja, ele consegue diminuir a área onde você pode estar e às vezes até te localizar no local exato onde está. Parando para pensar agora nessa parte, eu pensei assim, não tem aqueles filmes policiais que eles rastreiam os bandidos e as pessoas fio chip de celular? É mais ou menos isso. Para isso, ele utiliza a internet, usando redes móveis, GPRS ou 3G, para fazer a sua conexão com a antena mais próxima, que faz a ponte entre você e o satélite mais próximo, facilitando assim o caminho para ele te localizar, porque também dentro do dispositivo e do local onde você está, para o satélite conseguir te achar sem essa tecnologia, pode levar em média 20 minutos. Eu deixarei no card aqui em cima o vídeo onde eu explico o GPRS e um outro onde eu explico o 3G, mas deixarei também uma lista de reprodução, ou seja, uma playlist que tem todas as tecnologias de redes móveis. O Galileu é o GPS da Europa. Foi desenvolvido por vários países e criado como um projeto civil para servir como uma alternativa do sistema de posicionamento global dos Estados Unidos e para fazer frente ao GLONASS da Rússia e ao COMPASS, que também é chamado de Beidou 2, da China, e sim, eles têm seus próprios GPS. Porém, o GPS europeu vai englobar cerca de 30 satélites, sendo 3 deles suplentes,
ou seja, são satélites reservas para substituir aqueles que estão em campo no momento. E sim, é para fazer uma metáfora com o futebol, uma analogia. Este é um dos motivos desse sistema ser melhor do que os GPS estadunidenses. O Galileu apresenta várias vantagens, sendo as principais a maior precisão da sua localização, maior segurança na transmissão e confirmação de pedidos de ajuda, e a menor possibilidade de problemas, o que resulta em menos manutenções, já que os satélites são relativamente novos. O CONUS é o GPS russo e o único sistema de navegação global por satélite completamente operacional, juntamente com o GPS dos Estados Unidos. O CONUS começou a ser desenvolvido na antiga União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, é mais fácil falar URSS, e é mantido atualmente pelo governo russo. O CONUS ainda possui uma tecnologia considerada menor do que o GPS, que oferece um melhor alcance global. Porém, essa diferença não é perceptível aos celulares, pois ainda apresenta uma boa qualidade ao usuário final, ou seja, a nós. O CONUS ainda é estruturado em três etapas: o usuário, o controle e o espacial. O sistema de usuário é a parte responsável por localizar e identificar todos os aparelhos compatíveis com o CONUS, ou seja, é a parte que vai te rastrear. Enquanto o controle é o sistema que comanda os satélites e que é administrado pela Rússia, enquanto o sistema espacial são os próprios satélites. O Compass, que não é aquele carro, o Beidou, ou também como é chamado de GPS, é o sistema de navegação por satélite da China, ou seja, um GPS chinês, que vai possuir no total 35 satélites em operação e sendo dividido em 3 gerações. O sistema de GPS chinês promete oferecer algumas melhorias em relação aos seus concorrentes, em especial ao GPS dos Estados Unidos, que até o momento é o mais avançado. Ele promete oferecer localização mais precisa, de até 10 cm de precisão, enquanto o GPS entrega até 30 cm, e também serviços de telecomunicações. O sistema QGSR é um sistema que vai melhorar a precisão da localização dos celulares e de dispositivos dentro do território japonês. Ele foi criado para acabar ou ao menos diminuir os cânions urbanos, que é a mesma coisa que o GPS faz aqui no Brasil, nos Estados Unidos, na Europa e em vários outros lugares do mundo, ou ao menos tenta fazer. Os cânions urbanos são locais em que a localização via satélite é muito difícil, pois as construções em volta dificulta e por vezes seja inoperante o funcionamento do GPS, e é por esse motivo que o sistema QGSR foi inventado. Ele vai atuar juntamente com o GPS, para assim facilitar o rastreamento dos celulares e outros dispositivos. Porém, esse sistema é diferentemente do GPS, que funciona via torres de rádio, antenas celulares, coisas assim. Vai ser composto por satélites que vão ficar no espaço. Vimos neste vídeo os sistemas já operacionais e em desenvolvimento das principais potências mundiais. Porém, por que não ter apenas um sistema de posicionamento global, mas sim vários? A resposta principal é por causa da vantagem militar. Quem possui esses sistemas tem uma vantagem estratégica, pois em caso de guerra, o país pode desabilitar o seu GPS para outros países, fazendo com que apenas o país que possui esse GPS possa utilizá-lo. Assim, além de deixar o inimigo no escuro, o sistema também vai ficar mais leve, possibilitando assim com que as decisões militares sejam mais rápidas e certeiras. O outro é do ponto de vista social e econômico, pois esse sistema pode fazer o monitoramento do seu território e de outros também 24 horas por dia, ajudando no campo, nas cidades e no dia a dia, como um todo, já que agora estamos cada vez mais próximos de carros autônomos e de uma vida que será preciso quase toda hora de rastreamento. Uma máquina no campo, como uma colheitadeira, entre outras, são rastreadas para ver aonde se pode melhorar a produtividade delas. Carros autônomos farão a rota que irão percorrer sozinha, com base nos dados enviados de outros carros, com base nos GPS. Motos, ônibus, celulares, tablets e outros dispositivos estão cada vez mais usando chips de navegação via satélite, o que torna cada vez mais essencial os países possuírem o seu próprio GPS. Mas eu quero saber de você que está assistindo agora, deitado na sua cama. Você usa o GPS do seu celular? Para o que você usa? Você sabia que a maioria dos celulares hoje em dia tem acesso a quase todas essas tecnologias?
Deixe nos comentários. Mas agora me fala, você já deixou o like, compartilhou o vídeo, se inscreveu no canal e ativou o sininho? Se ainda não, peço que faça agora, porque você não sabe o tanto que isso é importante para você e para nós. Você vai receber conteúdo de qualidade, com foco de melhorar sua vida com informação. E é importante para nós, porque somos um canal novo, por isso precisamos da sua ajuda para crescer a nossa comunidade, que é baseada em princípios cristãos e tementes a Deus. E é por isso que desejo que fique com Deus. Tenha um bom dia e peço que assista outros vídeos do nosso canal.